tática essa daí? Agora sim, chegou o momento de acender a fogueira. Até que ela foi grandinha pra ser feita em cima da hora. Aí, ó. Também. Ainda tem muita ali, quiser pra fazer 3 madeira fogueiras. fica até da altura do nosso cunhado. Aí, vai. Agora a gente ficou falta lá nisso. Vamos arrumar uns cones aqui improvisados, botar aqui no meio. Cone? É. As pedras no meio do calçamento. É o cone. Vamos amarrar um ibira aqui de um lado pro outro pra ninguém passar perto. Uma corrente. Fazer um... Colocar as fraldas do Miguel pra sinalizar os pacotão. Só se for. Será se agora vai? Já? Pelo menos aqui tem internet pra ficar consolando ele. É, porque Não, meio de cama. tá tendo um jogo, né? Aí ele já fica se informando. Eu reassisti um jogo pelo celular dele. A Maria. Não fale nada não. Como é que creme, é? É nada. Maria, tira. São Paulo Internacional. Como seu time? Desligar a internet pra eles poderem dar atenção pra gente. Não dá atenção pra nós. Aí vão estar dando atenção. O negócio é o celular vai estar pra mim assistir o placar. O placar. Aí é dele, sal daí. Você tá saindo no jogo, hein? Essa foi. Mais pra cá, ó. E murchar as árvores. Só que não tava falando. É, mas aqui não. A Dani Aqui, disse que não. aqui ó. O calor vai Não é pra nada. E já são 8 da noite. Nossa fogueira tá assim, ó. Fogueiro certo é acender 6 da noite, né? Querosene ali. Querosene? Eu vou ficar calada, que eu não me comprometo, né? Pra não estressar o patrão. Deve puxar o saco, ela. Olha! Você puxou o saco, não. É neutra, né, Lai? Bandeira neutra. É, eu sou... Mantém neutralidade. Mas aqui não pode falar nada. Não, nós não pode não. Nós não pode. Agora contigo, ela nem faz nada contigo não. Agora com nós. Agora com nós é uma semana com a cara ruim, não, madrinha? Nós tá já calmo ele. Ui. Papo furado. Palmeiras do Vieira. Papo furado. São promessas, né, Vera? Igual conversa de vereador. Ô, mano, não tem outra credibilidade de mim, hein? Ok? Que hora é que a gente traz as panelas pra comer? Só passa a fogueira. Pulando. Tá com vontade? Chato. Por isso que eu nunca passei fogueira com ninguém. Não, eu já passei de pacumadinho. Esse aqui. E fala uns palavrinhas. Só com a brasa mesmo a gente passa. Aí todo mundo virar com o pai aqui, botando no louvor. Não, vamos esperar até disso aí. Mas quem sabe as rezas é a mãe. Eu sei. O único Eu já que passei tem uma que passar vez. pra ser padrinho aqui já é quase intrigado comigo. Hoje em dia. Ele se intrigou comigo, só não sei nem porquê. Ô, Sacanagem. Não, passar a fogueira. Bora passar a fogueira, Nai. bora pular pra cima. Com uma tierai. Comadre Tierane. Bom que a fumaça sobe. Sempre piorando. Sempre piorando. Engraçado, ó, a fumaça ela sobe aqui pra cima. Agora chegou a hora de encher o cooler. Cooler não, isopor. Isopor. Tá do mesmo jeito. Não, mas dá certo. Só pra conservar aí dentro. Raspa a geladeira aí dos outros. O chilito já foi quarto. Maria. A Tierane, ó. Comida dela aqui, porque como ela não come carne, né, já preparou a salada dela. Vai dar certo. Dá uma vela pra botar por cima. Era, tem saboroso não. Agora sim, vai dar certo, olha. Tem que pegar a concha. Tô frio. É mesmo, tem que pegar uma concha. É lá dizendo que dava certo, né, Tito? Não é? O chilito já tá acabando. A tia já colocou até nos pés dela, olha. É dela. Fala assim, tia, não como carne, então o chilito é meu. Não. Ó. Cadê o dono do som? Nosso cunhado. Ah, é, tem que ter a música, né? E agora, todo mundo com cuca da seus série. buchinhos cheios. Contando as histórias de terror pro Pedro. Gente, pensa uma pessoa que gosta de história de terror, é eles dois aqui. Gente, se vocês tiverem histórias de terror pra contar, pode mandar no direct deles, que eles amam. Não manda não, mande não. Quando faz histórias,
baseados em fatos reais. Ai, pá. Aconteceu na minha casa, dentro da minha casa. A Elaine vai ler tudo, não conta lá. Aí a Elaine ainda vai contar pra gente, né? Pra gente... Isso. E eu não vou estar aqui. Justamente, vou contar todos pro Pedro. Assim, no pé do ouvido. Isso. Elaine, uma história antes de dormir. Quer ver dormir bem. Uma historinha antes de dormir. Aí, gente, ó. Era uma vez. Do nada. Ai, tu tá com essa lâmpada aí. Ele vai esquecer. Aí, gente, olha, já Quando tá for de aqui, né? madrugada, Já tá a câmera comemos. joga notificação, é Denis passando pra pegar. Tirar de... Cadê? É fruta do conde. Pedro tentando segurar o prato dele que ele não queria comer. Vai botar pra panela pra não cair bicho dentro. O Edenilson tá ali, ó. E a madrinha tá ali, gente. Pô, não tá rindo? Já calou, Elaine. Já perdeu o... Como é que diz? E a Yara também, né? Pegou um embalo agora. Ei, pesquisar histórias assustadoras. Pesquisa. Quem quer pesquisar? Nosso cunhado. Vai, madrinha. Pesquisa é com você mesmo. Dá medo. Vamos lá, pra nós escutar as historinhas. Siri. Siri? Casco. É o João Paulo, é? Oi, Siri. É o Titinha. Oi, Siri. Como é que faz pra pesquisar Siri? Ai, gente, se vocês sentirem uma catinga de toicinho por aí, viu? É ele, nosso cunhado. Pra lá. Olha o ventania pra lá. É o Denilson Marro Vieira. Agora olha o tamanho do toicinho, olha. É só pra fazer cheiro. É 4 pedaços de toicinho, não é só pra tirar o gosto da É linguiça. só pra fazer o cheiro pra iludir quem estiver vendo. Só pra casa dos outros, pra se iludir essas horas, pra ele pedir pra mulher um homem torrar uma toicinha. É só pra não ficar por baixo, né, Tá Denilson? bom, é? Que pena. Tá bom mesmo. Tá. O cheiro é bom. Agora a carne, quando a gente for comer, não vai dar nenhum cheiro. É uma isca. Eu não faço questão, não. Quem tiver seus toicinhos pra se esconder de mim, não. Que eu não faço questão. Ei, Pedro, Tá tu rindo não tá sozinho. Pedro, tu não terminou, Pedro. Ah, tá pelo meio. Ah, Pedro. Vira todinho, vai logo. Vira. Vira, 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 vira. Pode deixar esquentando? Ela e a mão na cabeça do Pedro. Sem beber rapidinho. É bom virar da é sério. A cerveja quente. Olha, é. Pedro, tem nada no banheiro. Agora não adianta mais não, querido. Já foi 2 vezes, ó. E hoje tem bem pouquinha fumaça. O banho que hoje não vai ter muriçoca, né? Não, já acabou. Com máscara de gás. Pode dormir sem roupa, sem mosquiteiro, pode deixar as portas abertas, não abaixa muriçoca. Até baixar, Fora que nós estamos tudo perfumados. não é muriçoca. É verdade, né? Tamo É o tudo repelente, É o macho. repelente. É o repelente. Mazeiro. Não pra chegar, tá? Tá, olha. Mas tem fumaça. É porque agora foi diminuir, mas só vocês vendo. A fumaça que sai agora. A madrinha que tá comendo aí, Eu toicinho. assei pra comer, se eu for comer só amanhã. Mas se quiser comer tudinho, pode comer. Pode comer. Só quero couro. Ah, pode comer. Pode comer que lá em casa ainda tem toicinho. Quiser raça mais um pouco aí de novo? Não, só quero couro. Só quem tá comendo é a madrinha. Preocupadíssimo, tô de dormir com a Minha tampa. Vai dar certo, vai dar certo. Eu que não quero mais chegar perto do fogo. Mais do carro, ó. É o Thomas. Ih, Saró aí, ó, o que ele fez. Ô, Agora ali já era a tampa, sapecou. Já era a tampa, porque, ó, tu é doido. Minha tampa. Ele Enviou. empurrou um pedaço do negócio pra dentro com a tampa. Ô, Vieira, te bota pra Gente. fora. Só vocês vendo a fumaça que tá aqui. Carro de endemia. Não, fogueira que eu faço é assim. Tem que queimar tudo pra ficar só na cinza. A tampa sempre ficou preta. E depois que a fogueira já até se apagou, né? Olha só quem foi que acabou de acordar. Fim de festa, é o chamado fim de festa. Acordei, minha mãe, acordei, papai, acordei. Tá aí, se nós tivéssemos ido pra aquele filho aí, eu não tinha dormido tanto assim. Agora todo mundo vai se embora, eu vou ficar acordado. E mamãe e papai que lute. E eu e o Pedro estamos fazendo na fumaça. Né? Não, viu? Último close no Pedro. O último close no Pedro, olha.
Tá com os olhinhos pequenos. É som, né, Pedro? Sono, é cansaço, né? Semana, entendeu? É, porque ele trabalha. Ele trabalha no escritório, né, de contabilidade. Que foi, meu amor? Oh, meu Deus, tanta alisadeira em mim, meu Deus do céu. Eu tô gostando. Continue. Continue. Eu já dormi, todo mundo. Eu tô descansado, vocês que lutem. Ei, preguicinha, bora comer toicinho, bora. Partiu, toicinho. Fim de festa, Deus, chamada. Acorda no final da festa, mano. É, mas pelo menos a gente, quando ele tiver maior, a gente vai poder dizer assim, ó, a gente não foi pra fogueira por tua culpa. Essa tua mãe, viu? Foi. Mas mamãe fica muito feliz por não ir pra fogueira, porque antes ela já... Agora pronto, o catingueto aí não pode sair, não. Volta aqui, catinga é do neném. Do Miguel. Rapaz, também é um